Vamos falar de um homem simples, humilde, que tentava passar despercebido, mas que sobressaía por suas qualidades morais, caráter íntegro, humano, e por sua elevação de espírito que lhe fazia amar a Deus e a seu próximo. Não foi um homem de grandes feitos, no entanto, a qualidade e frequência de suas ações no dia a dia fizeram dele um sacerdote querido, um pastor fiel a seu rebanho, ou segundo o conceito de alguns, um santo. O século XIX se despedia. Nem se havia passado 10 anos em que a redentora princesa Isabel aboliu a escravidão e a família real fora expulsa, pondo o fim da monarquia e instalando a república no Brasil. O século XX já surgia, trazendo a reviravolta de novos tempos, o tempo da tecnologia, da informação e velocidade. Ainda sem conhecer os avanços da indústria, a vida se dava do trabalho no campo, e as mãos ligeiras dos caipiras iam criando nossas cidades. Aqui nasce nosso personagem, Joaquim de Oliveira Noronha, o Menino Quinzinho. Em 10 de outubro de 1897, no interior de Minas Gerais, em Conceição dos Ouros, seu avô, Capitão João Luiz, lutara há cerca de 30 anos no maior conflito armado da América Latina, que estima-se deixou cerca de 300 mil mortos, a Guerra do Paraguai. Com apenas 1 ano, sua família mudou para o vilarejo de São Caetano da Vargem Grande, atual Brasópolis, onde passaria sua vida florescendo. Nosso querido cenário, Brasópolis, já pertenceu aos índios da etnia Curis, que subiam as serras da Mantiqueira e bebiam de suas águas. Nosso pequeno Nilo e querido rio, Rio Vargem Grande, dádiva de Brasópolis.
mas houve o tempo de colonização e escravidão, marcas nem sempre doces do passado. Nos tempos onde aqui tudo era reino e repleto de arraiais, Brasópolis era a terra da campanha da princesa. Cinquenta anos antes da abolição da escravatura, havia aqui um personagem oculto de nossa história. Pai Domingos, um negro que fora trazido com sua gente lá de Moçambique e outros lugares da África, que era escravo e foi aforreado, mas mesmo liberto, quis lutar por seus sonhos e de seu povo. Sendo escravo apenas de seu ideal e através de sua dança de congada, honrou sua fé a Nossa Senhora do Carmo, do Rosário e de São Benedito. Com suas apresentações ensaiadas de dança, conseguiu donativos e em 1844 ergueu a Igreja de Nossa Senhora do Rosário, veneradas pelos escravos ao costume da época. O bispo de São Paulo, Lino Deodato, que inaugurou tempos depois a Basílica Velha de Aparecida, veio até a Igreja do Rosário para as festividades. Depois, em 1862, ergueram a Igreja de Nossa Senhora Aparecida, hoje nosso santuário. E por fim, uma década depois, a capelinha que era de Santa Ana virou uma suntuosa igreja em devoção a São Caetano de Thiene, por ordem de um vaidoso coronel da região, que era Xará do Santo. Com a abolição e queda da monarquia, o trabalho escravo foi substituído pelo assalariado aos moldes das indústrias inglesas. Imitando os moldes dos Estados Unidos, é proclamada a República no Brasil, ano onde é lançado o jornal Vargem Grandense em nossa região. No ano seguinte, se inaugura o mercado municipal em São Caetano da Vargem Grande. A família do bebê Quinzinho vem então neste ano morar na cidade. Em 1901, a cidade é emancipada, passando a se chamar Vila Brás e posteriormente Brasópolis. O pioneirismo de um vigário na época trouxe à nova cidade serviços de telefonia e, junto, a ferrovia permitiu alavancar a economia com o escoamento dos produtos da época, como fumo, café e outros grãos. Viveu sua infância junto a seu pai, Eugênio, era funcionário público da Câmara Municipal, e sua mãe, Elisa, costureira autônoma, e tinha descendência de um dos inconfidentes de Ouro Preto. Teve 6 irmãos: João, que era músico e funcionário público; José, fotógrafo retratista; Agenor, comerciante; Benedita, professora; Alfredo, funcionário público e sacristão; e Antônio, professor. Teve outros 6 irmãos que morreram crianças. Um deles viveu apenas 3 dias e outro chegou aos 6 anos apenas. Assim se refere Padre Quinzinho à sua família ao agradecer as homenagens prestadas quando recebeu o título de cidadão brasopolense no ano de 1967. Lembro-me de uma casa pobre, abrigando uma família humilde, porém feliz ao calor de uma sociedade sem preconceitos. Lembro-me a imagem inapagável de uma santa mulher, minha mãe. Quantas e quantas vezes, noite adentro, debruçada sobre uma máquina de costura, a luz frouxa de velas. Assim, o exigiam os poucos recursos de uma família pobre, da qual meu saudoso pai surge em minhas recordações, como símbolo de uma vida afanosa, do trabalho rude,
e de extrema dedicação ao lar. Um dia, apareceu em casa uma pessoa muito religiosa, tia Venância, dizendo que o bispo viu em Quinzinho um menino piedoso e o escolheu para estudar no seminário. Porém, desejava mandar um menino pobre e nossa família parecia ter recursos, pois Quinzinho sempre andava bem vestido e calçado. Algo difícil na época. Tia Venância interviu, afirmando que éramos bem pobres. Quinzinho trabalhava para ajudar as despesas da casa, vendia doces que mamãe fazia, era muito cuidadoso com as roupas e calçados, embora bem usados e modestos. Sentimos falta de sua ida para o internato aos 11 anos. Ele, apesar de estar feliz de ter sido escolhido, não ocultava a tristeza que sentia com a separação. Em uma de suas visitas à casa de seus pais, estava triste, dando a impressão de que não desejava mais voltar. Seu pai, Eugênio, chamou-o de lado, dizendo que se estivesse em dúvida sobre sua vocação e não sentisse vontade de voltar para seus estudos, seria bem-vindo ao lar. Quinzinho abriu seu coração ao pai e, dos conselhos que recebeu, sentiu a alma mais leve e voltou feliz para o seminário. Pouco se sabe deste tempo, mas conta-se que as crianças passaram a acordar mais cedo para ver a passagem do cometa Halley, em 1910, devido à curiosidade e o pânico gerado pela imprensa. Outro fato era as chacotas deles nos cursos de oratória. Quando um seminarista começava a falar e dava branco, diziam que ele tinha pegado o rabo da bezerra. Se continuasse, seria arrastado. Se soltasse, caía. Nas primeiras décadas de 1900, o Brasil e o mundo passam por vertiginosos contextos trágicos. Mudanças governamentais, greves, corrupção, máfias, fome, epidemia de gripe, pessoas buscam salvação nos religiosos. O sul do Brasil experimenta uma genuína guerra civil. Os pobres do Nordeste vivem um terrível holocausto. Em 1917, o filho ilustre de Brasópolis, presidente Venceslau Brás, procura apaziguar os conflitos. Em Fátima, Portugal, ocorre murmúrios de aparições. A Primeira Guerra Mundial estoura. Os pés descalços do Brasil colocam Coturno nas trincheiras. Brasil declara guerra aos alemães. Com o fim da guerra, o Brasil tem um salto industrial. Sabendo do peso de seu cargo, aceita receber as ordens de sacerdote. Um dia antes da ordenação, escreveu seu alto compromisso de valores que carregou secretamente na batina até sua morte. Lembrarei sempre que a verdadeira grandeza está na humildade, a verdadeira vitória na paciência, a verdadeira felicidade no sacrifício.
A verdadeira riqueza no desapego de tudo. O verdadeiro lucro em dar aos necessitados. A verdadeira glória no sofrimento. A verdadeira realeza no serviço a Deus. O verdadeiro progresso na renúncia de si mesmo. Procurarei ser sempre manso e humilde de coração, como nosso Senhor quer. Tratarei bem as pessoas e terei maior paciência com os ignorantes. Terei sempre especial dedicação para com os humildes e pobrezinhos, a porção mais amada por nosso Senhor. Estudarei sempre e nunca com preguiça. Na manhã de 18 de setembro de 1920, em Pouso Alegre, junto ao fiel amigo Alderige, foi ordenado padre. Na cerimônia, o nome de Vila Brás foi contadamente citado. À tarde, almoço e amistosas partidas de futebol ocorreram em festas. À noite, poesias, beijamãos e valsas. No dia seguinte, voltou para Vila Brás de trem. Era ovacionado pelo seu povo. O menino Quinzinho, aos 23 anos, se tornava pai de seu povo, o primeiro padre filho da terra de Vila Brás. Celebrou sua primeira missa no dia 20 de setembro de 1920. Thank you.
nos anos seguintes, foi enviado para Pouso Alegre, depois Delfim Moreira e, por fim, Cambuí. Em Cambuí, era estimado por seu perfil pacificador. Por isso, era respeitado por várias correntes políticas que viviam entre si severos conflitos. Devido ao assassinato de um juiz de direito e outro mafioso em Cambuí, pediram socorro a Padre Quinzinho, querendo nomeá-lo presidente da Câmara de Vereadores. Mas Padre Quinzinho recusou, pois se considerava avesso a partidos políticos. Em 1927, devido a inúmeros pedidos, vontade espiritual de Padre Quinzinho, foi concedido licença ao Padre Quinzinho dos bispos de se tornar padre da paróquia de Brasópolis, na condição de vigário ou padre-chefe. De fato, a decisão foi a melhor para todos. Novas festas foram realizadas, com inúmeras celebrações na Igreja do Rosário ao som da banda Sicília. Agora sim, pode celebrar de fato seu trabalho cristão em assistência aos doentes, uniões afetivas, confissões e dos contatos espirituais almejados dos fiéis. A situação do mundo era difícil e o fim da guerra causou assombro. Em 1929, a quebra da Bolsa em Nova York gerou um efeito dominó na economia que girava em torno da Bolsa estadunidense. Os preços das coisas elevaram-se. Tudo se tornou caro demais. Mas Padre Quinzinho não se importava tanto com o dinheiro. Cresceu num Brasil sem indústrias, sem tecnologias. Tudo era simples. Bastava a ajuda mútua e o espírito católico da cidade. Foi aí, 21 de agosto de 1930, chegou. Tufão atingiu Brasópolis. Famílias ficaram desabrigadas, tempestades constantes, nunca vistas desde a época do Império. A Igreja do Rosário, já sem cuidados, foi um dos prédios mais atingidos. Sem missas, sem tocar dos sinos, tudo interditado. Suas portas foram fechadas ao povo. Com cuidado, as imagens foram transportadas em uma triste procissão para a matriz. Padre Quinzinho acolheu famílias desalojadas na casa paroquial, passando a morar com ele por um tempo.
Reformar a Igreja do Rosário seria como construí-la de novo. Mas agora, tudo o que era simples tornou-se caro demais. Com a quebra da bolsa, as comissões de obra da paróquia propunham derrubá-la, pois a matriz também necessitava de reparos com a chuva. Padre Pinzinho, que parecia não se importar com dinheiro, começou a fazer apostas na loteria para a surpresa da família. O motivo foi ouvido: quero recuperar a Igreja do Rosário. 3 anos depois, sua demolição foi resolvida pela comissão. Padre Quinzinho ficou severamente atormentado naqueles tempos, com uma grande mágoa. Por muito tempo, grandes políticos questionaram como uma Brasópolis tão 100% católica, como diziam, foi capaz de aceitar a decisão de desmoroná-la. Um templo tão valioso, digno de menção na história. Compreensiva era a mágoa de Padre Quinzinho. A história do Brasil colonial, a história da abolição, a história da Arquidiocese de São Paulo, que perpetuou a Aparecida, a história de tantos escravos e a história de sua infância em Vila Brás, foi ao chão. Simplesmente pelo não ter como. Até 1945, o mundo viveu o caos da Segunda Guerra, onde Brasópolis enviou pracinhas, inclusive um sobrinho de Padre Quinzinho, e as incertezas do regime do Estado Novo de Getúlio Vargas. Era comum ver Padre Quinzinho fazendo cigarro de palha e tomando um cafezinho na cozinha e aquecendo as mãos perto do fogão a lenha, ou num jogo de baralho em família, com vinho obrigatório aos convidados. Não sabia se descartar de vendedores. Comprava sempre doces e trecos das crianças, ou ainda arrematava as vendas. Devia se lembrar de sua vida de menino, quando, para ajudar seus pais, vendia doces porta em porta. Em uma ocasião, tentou participar da produção de um filme religioso,
A família teve que ajudar, pois o preço era alto. Mas o filme não foi feito e o dinheiro perdido. Era estudioso e sua biblioteca possuía inúmeros livros, onde aprendeu outras línguas, além do latim obrigatório ao clero da época. Lia a edição francesa da revista L'Ami du Clerc. Ouvia uma rádio barulhenta e inaudível, enquanto preparava farinha de milho para si e para os que necessitavam. No antigo cinema da cidade, assistia a algum filme quando lhe ofertavam ingressos. Sempre se via o padre a cavalo, com batina empoeirada, de um lado atendendo algum pedido. Cumpriu suas funções sempre procurando estar próximo de seu povo, enriquecendo as relações humanas. Na simplicidade, foi deixando inúmeras recordações. Era estimado, os fiéis procuravam sempre agradá-lo das mais variadas formas. Mais de uma o magoaram profundamente.
não havia em Brasópolis outras religiões, grupos ou seitas. Em certa ocasião, uma seita religiosa se estabeleceu na cidade. Alguns elementos, sem espírito de caridade, apedrejaram a casa onde eles se alojavam e foram alegres dar a notícia ao padre. Surpreso e lamentando o ocorrido, Quinzinho os repreendeu e foi até as pessoas daquela seita oferecer ajuda e reparar os danos. Era assim, cuidava do seu rebanho sem magoar ou ferir. Devido aos problemas da perna, Padre Quinzinho recebeu de presente de um senhor 2 pares de sapatos, forrados de material leve, alta tecnologia para a época. Quanto alívio!
ao pobre caipira bêbado, entregou os sapatos. Não foi difícil descobrir tempos depois a origem dos sapatos nos pés daquele caipira. Quinzinho havia lhe dado. Desta forma, imitava as palavras de Cristo. Quem tiver duas túnicas, dê uma para quem precisa. Em 1970, foi celebrada a festa de 50 anos de sua ordenação, de forma muito calorosa. O tempo mostrava o fruto de sua obra. O ano de 1971 chegou. Agora Quinzinho era um senhor idoso. Contava com 74 anos de vida e 50 anos de vida religiosa. A cidade muito mudara desde sua infância, mas ainda continuava aquela comunidade unida que o acolheu desde pequeno. Um ou outro comentário apontava a preocupação por sua saúde, marcada pelo declínio da idade.
o incansável trabalhador precisava parar. As pernas já cansadas possuíam de muitas varizes, sem o tratamento necessário, útil e adequado na época. Antes foi devoto das coisas de Deus. Sempre quis ser pai. Pai do próximo, dos pobres. Pai de quem é órfão de espiritualidade e carente de paz. Nunca quis ser nada além de pai. Afinal, padre, antes de tudo, significa pai. E como religioso, quis ensinar, viver a oração de Jesus, chamando Deus Pai, perdoando e partilhando o pão. Thank you.
dia de Nossa Senhora do Carmo, depois de acentuadas suas enfermidades, partiu desse mundo, como sempre viveu, tranquilo e sereno, deixando sua Brasópolis enlutada. Muitos ainda hoje visitam seu túmulo e lhe pedem graças. O século XXI chegou. Novas histórias, nova geração. Há sempre algo na história que deve não ser repetido, mas também há sempre algo bom no passado que devemos lembrar na saudade e no exemplo. Amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Porque se você parar para pensar,